Campeonato Carioca, Vasco e Bangu. Ó, o Vasco foi pra final, vai pegar o Mengão aí, os dois aí, grande aí do Rio, um dos dois grandes do Rio, vão cruzar seus bigodinhos, emparelhar bigode, medir forças aí. Vasco ganhou do Bangu por 2-1, e ele tinha vantagem do empate, mas ganhou. Gol do Vasco foi de Bruno César e Ian Sassi, e do Bangu, o gol de honra foi de Yaya Banhoro. Yaya Banhoro, não é chinês nem japonês, não. É, eu até esqueci o que é, mas eu acho que ele é africano. É, Ian Sassi foi vaiado, mas é ele que foi decisivo para o Vascão aí, né? Que vai jogar a final com o Flamengo. O meia substituiu o Rossi, quer dizer, Ian Sassi substituiu o Rossi no primeiro tempo ainda. E a torcida não aprovou, a torcida chamou de técnico burro, né? não gostou não. Mas o que aconteceu? No segundo tempo, bobeou uma bola, Ian Sassi para lá, para cá, corta para cá, pum, bateu 2-1. E tchau e benção, classificação para jogar no domingo, dois domingos seguidos, com o Flamengo, medir as forças, né? Então o Vasco superou um primeiro tempo muito ruim, vai da torcida para avançar a decisão do Carioca. Com o segundo tempo mais inspirado, venceu por 2-1. Gol de Bruno César e Ian Sassi, nessa ordem. E Ian Banhoro descontando. E vai ser agora dois jogos, próximo domingo, com o final Flamengo, aí sem vantagem e tal, aquela situação de que agora quem tem mais água para vender aí geladinha aí nesses dois jogos, né? É, aos 27 minutos do primeiro tempo, o Rossi se lesionou e precisou ser substituído, né? Então Alberto Valentim, o técnico do Vasco, chamou Ian Sassi. Ah, meu amigo, galera ficou doida. Tem um vídeo aí que já passou na televisão, passou ao vivo no jogo também. Tem um torcedor que ele pegou assim a chuteira, a chinelo, o que que é? Chuteira, um tênis. E falando para jogar, eu acho que na cabeça do técnico, no jogador, falando cobras e lagartos, balançando. Não sei nem se ele jogou depois ou se ele está com um pé calçado e esse já era o outro pé que ele ia jogar. Esse torcedor tava zoiadão ali, ó, fissuradão pra acertar o coco do Valentim aí, né, porque não gostou da substituição. Ah, e depois que marcou gol, classificou, aí aparece ele sorrindo, sentado no zap, mandando beijinhos, amores, que nada, eram os outros dizendo, ó, tu apareceu na televisão, cara, ô cara, tu ficou famoso, apareceu aí você com um tênis assim, eu acho que ele começou a ver ali, dizendo, rapaz, é mesmo, ó, eu aqui fiquei famoso da noite pro dia, é assim, né. São famosos anônimos que de um dia para outro ficam famosos anônimos famosos, né? Deu para entender, né? É assim, né? Então, como eu falei, né? Gritou burro, né? Grito de burro surgiu na arquibancada, tanta gente. Piorou quando camisa 23, ou seja, o Ian Sassi, 23 minutos depois, perdeu a bola no campo de defesa e precisou parar o adversário com falta. Aí pronto, ainda recebeu um cartão. Aí pronto, aí a torcida que, ó, não tô falando, ô Valentim, tu é burro, vai botar esse camarada, não sei o quê, porque não botou não sei lá quem, Joãozinho, Pedrinho, Luizinho, vai botar logo em Sassi, eu burro, vou jogar o tempo em você, seu burro, não sei o quê. Eu sei que daqui a pouco o que aconteceu, no segundo tempo, o vento, ó, soprando a favor do Ian Sassi. Aos 14 minutos, o meia recebeu um passe de Cássio. Rapaz, foi um gol muito bonito. Ele limpa, mas se jogada de futsal, ele pega assim, deu uma limpada que o zagueirão ali do Bangu tropeçou na sombra dele, caiu e ele mandou puff, sem chance no ângulo esquerdo de Jefferson Paulino, goleiro do Bangu. Um belo gol, uma plástica muito bonita. Vejam aí, uma plástica muito bonita desse gol do Ian Sassi. Gol bonito não é só aquele que é de bicicleta, que é aquela plástica bonita. Às vezes eu gosto assim, meio esquisito, meio escalafobético também, né? O que importa aqui é gol, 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 gol. Então o Ian Sassi foi lá, ó, e deixou o dele no final do segundo, no final do jogo aí, fez 2-1. E Ian Sassi, que o povo tava querendo jogar chinelo, tênis, água, não tem nada, porque botou ele, aí depois saiu aplaudido. Tá aí, né? O que importa é que o Vascão ganhou, agora vai cruzar os bigodinhos com o Flamengo. Vamos ver quem é que vai ganhar esse Campeonato Carioca 2019, ó. Dois jogos, Vasco e Flamengo vão estar jogando aí, se enfrentando, né? Pra ver quem é que tem mais água pra vender aí dentro do Maraca, né? Então não há vantagem, dois empates ou dois resultados iguais vai levar a decisão para os pênaltis. Pênalti já sabe, né? Pênalti é loteria, né? Não, é competência. Então Vasco e Flamengo, pelo amor de Deus, bote o jogador pra treinar pênalti. Se for pro pênalti, não vão ser incompetentes de errar. Aí vem com essa historinha de que o goleiro defendeu pênalti nenhum.
é o quem bate pênalti bate mal, mal e mal e mal, tá? Então tá aí, né? Parabéns à torcida do Vasco, aí que tá rindo à toa. Parabéns ao time do Vasco aí, Ian Sassi também, né? Aí, tá todo mundo feliz agora. Vou cruzar com o Mengão aí, né? Agora, né? É isso aí, pessoal. Valeu, galera.